Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about a youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been. Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bem-vindos para mais um vídeo. Hoje é terça-feira. E assim, meninas, eu comecei a lavar roupa ontem. Confesso para vocês que eu não consegui, né? Até mostrei para vocês aí um pedacinho. Mas hoje eu vou conseguir finalizar tudo. E ontem eu também tava limpando lá no fundo. Gente, eu achei que eu iria conseguir limpar o fundo e a casa no mesmo dia. Mas não consegui. E a Camila limpou aqui para mim. Eu ia fazer faxina hoje, mas como ela limpou, por isso que é muito bom a gente ensinar os nossos filhos para poder ajudar a gente dentro de casa, porque tem dias que a gente não dá conta de tudo. Então, ontem ela deu uma boa organizada, tirou pó, limpou tudo, varreu, passou pano. Só que ela não lavou os banheiros, e tem dois banheiros para lavar, meninas. Então, assim, vou lavar os banheiros hoje. Vou aproveitar que não tem muita coisa para fazer, vou limpar também o meu sofá. Vou mostrar para vocês como que eu limpo, tá bom? E, gente, ignore essa feridinha. Meninas, apareceu essa feridinha na minha boca? Eu não sei se é uma unidade baixa, não sei se é friagem. O Deraldo falou que é boqueira. Falei pra ele, Monde, peguei boqueira de quem? E eu tô passando agora uma pomadinha que é pra infecção de pele, pra queimadura, sabe? E eu percebi que tá melhorando, olha. Tá até ficando assim mais escurinho, porque ele tá ressecando, né? Tá secando a feridinha. Mas ele arde um pouquinho, ele coça. Ai, gente, é horrível.
Mas graças a Deus parece que tá melhorando. Então é isso, meus amores. Sejam muito bem-vindos. Se você não for inscrita, te convido a se inscrever, vem fazer parte aqui da nossa família. E bora pro vídeo. Meninas, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu até coloquei o celular aqui, tomara que ele não caia. Eu vou deixar um videozinho antes de eu começar a lavar o banheiro. Vou deixar um videozinho passando aí pra vocês. É pra mostrar o recorte da madeira que o Draldo fez. Lembra a casinha? Que eu falei que ele ia fazer em cima do portão, né? Então, gente, a parte da madeira, ele já finalizou. Só falta colocar a telha, mas como ele tá trabalhando, ele só mexe depois que ele chega do serviço. Então, vamos ver se até esse final de semana a gente consegue finalizar. E as telhas, a gente precisa lavar ainda. Tá lá na horta, meninas. Tá numa sujeira. Meu pai deu até uma ideia da gente lavar com o VAP pra ficar bem limpinho. E também eu quero mostrar pra vocês, bem detalhado, gente, a pessoa aqui, olha, meio atrapalhada, viu? Mostra de um jeito e acho que vocês vão conseguir entender. Eu mostrei o portão e mostrei, né, que ele é elétrico. E tem uma amiga minha aqui que eu conheci através do YouTube. E a gente tava conversando pelo Instagram ontem, Instagram não, pelo WhatsApp. É uma amigona, a gente conversa todos os dias. É a Cristina Guimarães, ela também tem um canal aqui no YouTube. E ela falou pra mim, Paula, eu amei seu portão, assim, de correr, né, sem portãozinho. Acho que eu vou colocar assim também na minha casa. E, gente, ele tem o portãozinho. Eu nem lembrei no dia pra mostrar pra vocês. Então, eu vou primeiro colocar esse videozinho pra vocês verem a madeira, né, como foi o recorte que o Draldo fez. Porque como tá instalado, não vai ficar, não vai dar pra vocês entender eu mostrando. Mas depois eu vou lá e vou mostrar pra vocês como que tá a madeira, né, sem as telhas. E vou mostrar, gente, o portãozinho pra vocês entenderem melhor. A pessoa aqui, olha, quando eu mostrar alguma coisa e vocês não entenderem, gente, pode deixar nos comentários. Que aí eu volto pra explicar certinho, tá bom? Gente, vou mostrar pra vocês o trabalho do Deraldo. Olha o que ele fez ontem. Demorou pra fazer isso, né, amor? Gente, olha os recortes da madeira. Então, assim, dá muito trabalho. E o Deraldo fez sozinho. Ele fez já os dois e já tá envernizando, porque ele achou que fica bem melhor envernizar agora do que depois colocar lá em cima e ter que ficar subindo e descendo a escada, né, pra envernizar. E olha que bonito, vai ficar lindo. E ele tá ali envernizando as outras madeiras, então vai ficar lá em cima, olha. Nossa, a gente já tá super ansioso. Vai ficar muito bonito, né, amor? E ele tá aqui envernizando as outras, olha, ele também já cortou tudo. Depois é só montar, né? É. Fala oi aqui, negão. Oi, pessoal. Vamos trabalhar um pouquinho. O cheirinho é bom. E esse daqui era o nosso antigo portão, olha. Pessoal, então deixa eu mostrar pra vocês como que ficou. Deixa eu vir de longe pra vocês verem melhor. Pera aí que eu vou mudar a câmera. Olha, só pra vocês entenderem, olha como tá ficando bonito, né? Falta colocar a telha. O Deraldo, ele deixou alto assim, gente, porque aqui em casa ainda é fossa, tá? Eles fizeram encanamento aqui no bairro do esgoto, mas ainda não tá ligado. Então, a gente precisava de uma altura que desse pra entrar caminhão, pra poder vir esvaziar quando precisa. Por isso que ficou alto desse jeito, tá bom? Mas, olha, está quase finalizado, falta aquela ripinha, né? Mas as ripinhas, gente, é bem rapidinho que coloca pra poder colocar as telhas. E ficou bem bonito, meninas, olha. Deixa eu dar um zoom ali. Olha como ficou. O Deraldo, ele é bem caprichoso, gente. Confesso que não é porque é meu marido, não, mas eu admiro demais ele, porque ele é uma pessoa bem curiosa. Quando ele não sabe alguma coisa, ele pesquisa pra aprender, sabe? Ele gosta de fazer um pouquinho de tudo. Vocês que já acompanham aí, já até sabem, né, o jeito dele. E ficou bom, gente, tá ficando ótimo, acho que vai ficar muito lindo. Vamos ver se ele consegue finalizar esse final de semana e eu mostro pra vocês. E aqui, deixa eu explicar, tá? As ripinhas, olha, que ele precisa colocar pra colocar a telha, né? Essa parte aqui é o acabamento. Deixa eu mostrar aqui. É pra depois colocar a telha, é esse acabamento. Porque o Deraldo também vai pedir pra colocar o Rufus ali também. Então, logo, logo, se Deus quiser, vai estar tudo pronto, tá bom? Pra vocês verem como que vai ficar. E agora, vamos lá, né, ver onde tá esse portãozinho. Ai, que a pessoa aqui é bem... Ai, gente, eu sou muito atrapalhada. Então, meninas, olha, ali já dá pra vocês perceberem, né? Aquilo ali é o portãozinho, olha. Então, ele fica embutido no portão mesmo, grande. Vamos lá, que eu vou abrir pra vocês.
fora o portão é assim, olha. Mas claro que falta pintura, né? Então, quando o Deraldo também pintar, finalizar, aí eu mostro pra vocês. Ainda não sei direito a cor que vai ser o portão, mas depois eu conto. Bom, meninas, eu espero que tenham dado pra vocês entenderem agora. Mas é assim, quando eu mostrar alguma coisa pra vocês e vocês não conseguem entender, porque eu, a pessoa que às vezes não mostra direito, podem perguntar, tá bom? Que eu volto e mostro de novo. Gente, lavei meu cabelo hoje, olha, ele começa a secar, parece um leão. Vou até amarrar, porque eu vou ver se à noite ou tardezinha eu finalizo ele com uma chapinha, só pra baixar o volume mesmo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. Pronto, meus amores, vou mostrar pra vocês como que ficou a limpeza, tá tudo super bem cheirosinho. Não é sempre que eu vejo necessidade de jogar água em tudo, tá bom? É, a pedra tá bem limpinha, olha, a pia, o espelho. Já coloquei minhas toalhinhas ali, né, a minha e do marido, já coloquei toalhinha de rosto. Bom, coloquei aquele cheirinho na lixeira, como vocês viram. E no vaso sanitário, eu coloquei esse pinho, fuseta. Eu gosto muito pra dar aquele cheirinho, né, no toque final. O box, hoje eu lavei só com detergente e vinagre. E dentro lá, o chão, o azulejo, eu passei o... Não, minto, só o piso mesmo. Eu passei aquele pinho, gente. Aquele pinho em gel, ele é maravilhoso.
Ele deixa bem limpinho e também super cheiroso. Então, ficou assim a minha limpeza. Quando o banheiro tá bem sujo, gente, aí sim eu jogo água em tudo, tá bom? E aqui ficou a minha caminha posta da semana. Já limpei também o chão aqui do quarto. Por aqui já tá tudo finalizado, meus amores. Agora bora pro outro banheiro. Still as a breeze, a river flowing deep. Don't wanna leave the air you breathe. Living me this dreams when I think of you. Já finalizei, gente, aqui eu dei uma esfregada, né, como vocês viram, porque é o banheiro que as crianças mais usam, então assim, o chão realmente tava precisando de uma boa esfregadinha pra deixar mais limpinho. Aquela parte embaixo é a umidade que deu, e agora pra arrumar aquilo ali, gente do céu, as crianças têm que ficar um tempão sem tomar banho nesse banheiro, porque saiu o rejunte, sabe, beirando o piso, então tem que rejuntar, tem que parar de usar ele, esperar secar, para depois passar um novo rejunte para tirar aquela mancha. Mas já ficou assim, tudo bem limpinho, bem cheirosinho. E agora, vamos limpar esse sofá. Já até abri minha cortina ali, meninas. Deixei a janela bem reganhada. Olhando ele assim, aparentemente, não parece que tá tão sujo, mas faz tempo que eu não limpo. Como falei para vocês que esses dias tava tendo muita poeira, então assim, eu imagino que ele deve estar cheio de poeira. Mas é isso, vou lá pegar a misturinha para mostrar para vocês, tá bom? Bom, pessoal, já tirei, olha, as almofadas, a manta do sofá. Aqui nessa vasilhinha só tem água, tá bom?
Eu vou colocar um pouquinho desse amaciante Downy, que ele deixa um cheirinho bem gostoso. E vou colocar também um pouquinho de álcool 70, tá? É só isso mesmo que eu vou usar pra limpar o sofá. E agora, bora lá. E estava esquecendo, gente, de mostrar pra vocês. Eu comprei essa buchinha. As cerdas dela é mais macia pra poder limpar o sofá. Bom, meninas, e o meu sofá já está aberto. E eu tô reparando, gente, olha. Como aqui em casa a gente quase não abre, vocês estão vendo como essa parte tá mais escura do que ali? Então, vamos ver se a gente vai conseguir limpar. E tinha lindonas aí que queria ver meu sofá com mais detalhes. O modelinho dele é assim, quando a gente comprou numa fábrica, tá? Não foi em loja. E na época a gente pagou nele no jogo R$2.500. Mas, gente, esse sofá aqui já tem... Deixa eu ver quantos anos. É, o David tinha um ano e pouquinho, o David tá com 9. Então, já tem... O David já vai fazer 10 anos. Então, já tem 8 anos que eu tenho esse sofá, tá bom? E, realmente, ele é muito bom. Ele é bem macio. E é isso, meus amores. Agora, vamos ver se eu vou conseguir deixar ele bem limpinho. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you Olha a cor da água. Meninas do céu, tô aqui admirada. E o sofá tá assim, já tá todo aberto. Bom, eu espero que fique bem limpinho, né? E eu vou ligar agora o ventilador, gente, pra ele poder secar mais. Ainda bem que tá batendo um solzinho. Vou finalizar esse chão, porque não tem jeito, né? Espirra um pouquinho de água. E é isso, meus amores. Vamos ver se essa limpeza vai dar certo. Alguns momentos depois... Gente, terminei o chão, já passei um paninho, como eu falei pra vocês, que eu ia finalizar, porque a casa tá toda limpinha, vou mostrar pra vocês depois como tá a cozinha. Troquei de blusa, porque me deu calor. Olha, eu acho que meu exercício de hoje tá pago na limpeza desse sofá. Gente do céu, cansou bastante, mas eu estou gostando do resultado, tá secando, eu vou mostrar pra vocês. Gente, pelo jeito vai ficar bem limpinho. Olha, meninas, como que tá. É, eu não sei se vai secar com essa marcação, mas depois qualquer coisa eu só passo... É só passar a mão, né, porque eu fiquei com a escova assim, ó. Por isso que ficou assim. Não está totalmente seco, mas olha aqui o resultado. Olha esse daqui. Tá secando e ficando bem limpinho, gente. E pensa no perfume daquele amaciante. Ali também tá molhado, mas olha. Quase não tô vendo mais marcação como que estava. Essa parte aqui tá mais molhada, porque é a parte que eu esfreguei com mais força e molhou mais. Que vocês viram na hora que eu abri, ele tava mais limpinho nessa parte aqui, né? Mas eu acho que vai, que compensou essa limpeza. Bom, as coisas do sofá tá aqui na mesa, como vocês viram, né? E minha cozinha, gente, tá assim. Como eu falei pra vocês, a Camila limpou ontem. Então, ficou... Já tava tudo limpinho, né? Eu só finalizei mesmo o chão. E só tinha uns copinhos ali, eu lavei também, já guardei. E a cozinha tá toda organizada. Aliás, a casa toda está toda organizada. E olha aqui. Gente, pensa numa criança que levou o dia inteiro pra limpar e nem terminou. Vou mostrar pra vocês, né, David? Fala oi aqui, David. Fala oi, você tá morrendo. Oi? Eu não falei oi?
Aquela hora eu pensei que tava gravando, mas não tava. Gente, fui pegar o David de surpresa na sala. Ah, eu pensei que eu estava gravando, mas não está. Oi, filho, levanta, eu acabei de limpar meu chão. O quê? Tá limpinho meu chão, sai daí. Eu vou mostrar pras meninas, você terminou aí, fora. Volta. Não, deixa eu mostrar, David. Volta. Vai, deixa eu mostrar. Volta. Olha, teve amiga que falou aqui que é a idade. Fugindo do serviço, dá trabalho pra limpar. Vai, deixa eu passar, deixa. Vai, eu vou mostrar as roupas pras meninas, que eu tô terminando também as roupas. Ah, as roupas. É, vou mostrar as roupas. Pode botar daqui. Não, deixa eu passar, né? Eu tenho que passar. Deixa eu passar. Gente, tem roupa aqui no varal, olha. Ih, olha que chão, misericórdia. Ali também, a última máquina agora tá batendo com a coxa alguma, e uma cortina do quarto da Camila. Ali tá as coisinhas da Belinha, que eu não sei o que aconteceu. Minha máquina vazou e molhou. Olha o Deide, olha. Olha, o Deide tá aqui, tentando finalizar esse chão, passando pano, varrendo. Misericórdia, tá desde cedo, né, David? Aqui também, olha, ele varreu, deu uma ajeitadinha na mesa ali. Não, eu não mostrei como que tava, né? Tudo bem, tá cheio de bagunça. Que todo mundo coloca bagunça nas mesa, na mesa aqui fora. Gente, isso daqui não dava pra ver a planta. Não dava pra ver a planta. Eu sei de tudo. Olha a muretinha ali. Aí você tirou a bagunça da mesa e colocou na muretinha. Não. Não sei. Muretinha tá cheia de bagunça. E olha aqui, nossa. Bom, meninas, até na hora da janta o David consegue terminar. Eu vou passar só uma varridinha de nada, gente. Olha isso daqui. Olha o tanto que já tá juntando. Olha um pouquinho. Vai bem a porta da cozinha aí, porque é onde entra a sujeira de novo. Olha o que eu tô fazendo aqui já. Meu pai do céu. E vou finalizar o vídeo mostrando pra vocês um pouquinho do quintal, que vocês me pedem bastante. E vocês lembram o vaso que eu coloquei terra? Meninas, olha como que tá a coisa mais linda as minhas suculentas. Elas começam a aumentar. Olha que gracinha, gente. Eu sou apaixonada por esse vaso. Aí fica nascendo esses matinhos. Esses matinhos é ruim pra tirar. Porque eu morro de medo de ficar arrancando as folhinhas da minha suculenta. Mas tá uma gracinha. Olha que linda. E aqui, tô aqui, gente, na espera. Acho que vai fazer... Vai fazer não, já tem 3 anos que o Hidraldo plantou. Quando a gente compramos esse pé aqui, o moço falou pra gente que no máximo 2 anos ele já estaria dando coco. Mas pelo que eu tô vendo ali, ixi, vai demorar mais uns 3 anos. E o quintal tá assim, como eu falei pra vocês, né? Lá no fundo tá umas baguncinhas que a gente precisa arrumar. Mas é só depois que a gente terminar toda essa obra do muro. Esse aqui é um pé de jabuticaba que a minha avó me deu. Ele era plantado no vaso e quando a gente comprou aqui, a gente plantou no chão. Preciso pintar, meninas, com urgência. Eu vou até dar uma olhadinha amanhã, ver se eu tenho tinta rosa ainda. Porque meus bichinhos tá ficando branco. Deixa eu aproveitar e falar pra vocês uma ideia. Gente, esse barulho é da obra aqui do lado, tá? Na chácara do vizinho. Deixa eu aproveitar e falar pra vocês uma ideia que eu tive. Falei pro Deraldo, e o Deraldo, assim, ele gostou, gente. Só não sei quando que a gente vai fazer, mas eu vou falar pra vocês. Eu falei pro Deraldo que eu queria uma jardineira, eu não sei se é vertical que fala, mas no muro. Na outra casa que eu morava, o Deraldo tinha feito e ficou coisa mais linda. Quando eu mudei de lá, eu queria até trazer embora. Mas o Deraldo falou, não, deixa ali que depois eu faço outro pra você. E eu tava escolhendo não, eu escolhi pra ele fazer aqui, gente. Nessa parte do muro. Perto do meu poço de suculentas. Vai ficar coisa mais linda pra mim colocar um monte de vasinho. Porque agora que colocou o muro, vocês estão vendo que tá batendo sombra? Então as plantinhas vão ficar bem bonitinho. E o meu banquinho daqui, eu tirei. Eu mostrei pra vocês que ele tava bem ruinzinho, né? Então, acabei tirando. Mas logo eu vou comprar outro, porque eu já acostumei. Então agora eu preciso comprar outro banquinho, gente. Porque eu acostumei e eu acho que fica bem bonitinho. Mas tá assim. Depois que o Deraldo pintar o muro, gente, acabar toda a nossa obra, se vocês quiserem que eu faça um tour pelo quintal bem detalhado... Deixa nos comentários, tá? Que aí eu venho e faço pra vocês. O David quer que eu mostre pra vocês, gente. Tanto de sujeirinha. Apesar que você já tinha varrido de manhã, né? Uhum. Meninas, pra vocês verem. Aqui em casa suja demais. Olha isso, gente.
Que tanto, né, David? Então. Meu pai do céu. Pra não voar aí. E amanhã, menina, se varrer aqui, olha lá se não tira mais do que isso de novo. Vai. Já tô gravando, senão... O David quer mostrar pra vocês, gente, como que ficou a limpeza dele. Ele só tá dando um toque final, meninas, aqui na mesa, olha. Pra ficar sem pó, né, David? Uhum. E o chão ficou limpinho. Ele já colocou o tapetinho ali. Ele só inverteu os tapetes, né, David? Esse verdinho fica na porta da cozinha, que ele tá mais limpinho. E aquele amarelo foi ali. Esse daqui tava pequenininho. Aí pra fazer assim. Aí depois você corre. Aqui de novo. Como se realmente fizesse isso, viu, meus amores? Passam por cima do tapete sem limpar nada e entram lá pra dentro. Não, desde não é cheirinho, não. Isso é pra limpar, daí tem álcool. Mas ficou assim, meus amores. Olha, tudo bem limpinho. Parabéns, David. Obrigada. Serviço finalizado, graças a Deus, né? O dia inteirinho, mas graças a Deus conseguiu finalizar. Bom, pessoal, hoje o David tá aqui pra finalizar o vídeo pra vocês. Não. Você falou que ia finalizar, David. Não, imagina. Vai, David, as pessoas estão esperando. Então, gente, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sino pra não perder nenhum vídeo. Porque se você não tiver o sininho, mamãe vai postar vídeo e vocês vão ver, né? É verdade. E fica sempre atento no canal que sempre vai ter vídeo. E é isso, tchau. Meus amores, obrigado pela presença de vocês, tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.